Oi, eu sou Verônica Torres. Delegacia de homicídios. Deve ter contado alguma coisa, né, bebê? E é um hábito seu sair com homens que você conhece na internet. Eu tô acreditando e você vai simplesmente taxar a mulher de louca e engavetar. Daqui a pouco você vai conseguir me dar um filho. Tenho certeza. Você é a mulher da minha vida, Janete. Eu sou sua família. Eu trabalho com o delegado Wilson Carvana. Tem muita mulher em casa nesse momento sem voz. Tem medo de pedir ajuda. Se você tá passando por uma situação assim, me procura. Ilze, desapareceu desde que chegou do Maranhão. Jéssica, mesmo trajeto, mesma história, mesma testemunha. Mulher que apanha do marido pode perfeitamente inventar essa história só por vingança. Não dá mais pra voltar atrás. Só sei que agora eu vou ter que ir a fundo nessa história. Desculpa. Se é pra fazer, faz direito. Cadê meu celular? Eu vou ligar pro 80... A senhora não sabe de nada. A culpa é minha. Socorro! E joga o garfo fervendo se você se aventurar. Eu só preciso saber se a mulher que eu tô ajudando tomou a decisão certa. Eu grito pera! Eu quero ver você pular, você correr na frente dos vizinhos. Você vai se arrepender de levantar a mão. Você sabia que iam tentar me matar? Que tipo de pessoa você é? Você vai se arrepender de levantar a mão pra mim. Vou fazer do meu jeito.